Ronaldo recebe a bola e mesmo na entrada da grande área, simulação, pode rematar daí. Atenção, atenção, que golaço! Este golo é qualquer coisa espetacular! Este golaço de Ronaldo! Que grande golo! Eu pergunto aos meus colegas do Desporto na Net, o Cristiano Ronaldo, com 38 anos de idade, ainda consegue fazer um golo desta natureza? Ai, meu Deus! Com este golaço, apontado aos 26 minutos deste jogo, o Ronaldo já leva 12 tentos na presente temporada da Liga Saudita e é melhor marcador deste ano com 44 golos já faturados. TV Belas, juntos criamos a nossa história.